Bom dia, boa tarde. Alô, alô, Marciano. Aqui quem fala é da terra. Pra variar. Aceito todos os coisas. Aceito todo o show. Você não imagina a loucura. Por quê? Tá cada vez mais down no High Society. Down, High Society. Down, High Society. Tá cada vez mais down no High Society. Sempre tem um porco fiscalizando. Sempre tem um porco fiscalizando. Hoje, dia 11 de agosto, um movimento acontecendo. Me falou que de política no busão não dava pra falar. Mas como não? Deveria falar aonde, então? No Congresso, onde está o ladrão? É na boca do povo, sim. Mas cadê a comunhão? Todos aqui somos irmãos. Então presta atenção, porque tu andas de lotação. Gasolina R$8, será essa a razão? Independente da verdade, vou falar a realidade. Vivemos para trabalhar ou trabalhamos para viver? Qual o sentido de estar aqui se tem números me impedindo de crescer? Tu pode falar, um emprego tu precisa arranjar. Mas em jaulas capitalistas não quero estar. Vim aqui para voar, meus sonhos realizar, em essência estar. Mas lembra, tá caro sonhar, o valor dos alimentos não para de aumentar. E como ter forças para lutar e mudar? Se o primeiro nível tá difícil de passar, não falo só de mim. Tem família substituindo o básico, batata, arroz, feijão, por restos. O Brasil tá passando fome. E tu tá fazendo o quê? Vendo TV, no Instagram, se distraindo com o quê? O que faz sentido pra você, se não tirar aquele cara do poder? Refletir, como queremos existir. Lembre-se, a gente não veio aqui para sofrer. Todos temos direito de cocriar, amar, rir, chorar, sentir o prazer de respirar, ter uma cama para descansar, água potável para tomar, um gostoso almoço para saborear, dinheiro para aquele lanche desfrutar, um banheiro para mijar. Não. Refletir, como queremos existir. Lembre-se, a gente não veio aqui para sofrer. Temos todos os direitos de cocriar, amar, rir, chorar, sentir o prazer de respirar, ter uma cama para descansar, água potável para tomar, um gostoso almoço para saborear, dinheiro para aquele lanche desfrutar, um banheiro para mijar, cagar, enfim, um básico para se motivar e uma vida justa levar. Bora pensar, quem vale a pena votar? É sobre se apoiar e um Brasil melhor criar. Saiba que essas rimas não são pra me vitimizar, nem me humilhar. Eu só quero a troca justa e um verso de atravessar. Novo Brasil! ...do cativeiro material, a entidade viva precisa vencer sérias dificuldades. Os impersonalistas e os yogis alcançam a libertação somente após muito esforço e depois de muitíssimos nascimentos. De montão, a libertação que eles conseguem fundir-se na obra maior e impessoal do Senhor e apenas parcial, e aí o risco de retornar neste mundo material. Mas o devoto, pela simples compreensão da natureza trágica, no Japão, na Rússia, em Brasil, em todo o mundo hoje, há pessoas que estão, de que falar na Índia? De quem falar na Índia? Pessoas assim como nós, neste momento, ouvindo, lógico, ouvindo palestrantes muito mais
muito mais qualificado que eu. Eu só posso falar para você, Balarama. Balarama é seu irmão de Krishna. Eu falo, é irmão de Krishna. Mas isso é o que nós precisamos. Hippie the pub. Agora a Conceição.